ligado no canal de Droplays? João Pedro aqui com vocês. E hoje, galera, eu vou estar dando continuidade ao detonado de Resident Evil 4. Fellow humans, let us give you já tem uma cutscene aqui. Vou cortar ela. Opa. Apertei tudo quanto é botão aqui no meu joystick e se ligou. Eu tinha parado nessa parte aqui. Que eu ia continuar, eu nem lembro, galera, do tanto de dinheiro que eu tenho. Eu tenho 43.900 aqui. Eu estou, vamos ver, eu tenho que lembrar dos comandos, porque esse aqui é, entendi. A pedidos do meu amigo, galera, do Diogo Games, eu vou fazer uma alteração aqui no vídeo settings, que ele falou pra mim que não ficou muito legal o sistema de brilho que eu adotei no último vídeo. Então eu vou verificar aqui também qual é melhor. Pra vocês saberem, galera, o Diogo, ele tem um ótimo canal. Nossa, que massa, filtro retrô, muito da hora, hein? Eu gostei, mas vou ficar com o segundo. O Diogo Games, galera, ele tem um canal super foda no YouTube. Eu vou deixar o link dele na descrição do vídeo. O cara faz, já tem vários vídeos no canal dele. O cara tem história, tem tempo de canal, tem tempo de YouTube, tem vários vídeos de Resident Evil, ele tem detonado do Leon, detonado da Ada, vários vídeos, o cara manda bem pra caralho. Eu recomendo a vocês irem no canal dele, dar uma olhada no canal dele. É isso aí então, galera, vamos, deixa eu ver o que dá pra eu comprar, o que dá pra eu vender aqui. E tem uma green, tem 6 Spinal. Vou vender depois, tem um cupim. Vou vender tudo aqui. Isso. Ah, I wanna high price. É isso aí, vamos vender, vamos conseguir uma grana. Já consegui ali meus 75 mil pratas. Já é o suficiente, eu vou virar pra comprar. Vou comprar uma maletinha aqui. Já consegui a nova maleta. Vou comprar a TNT, que é a metralhadora. Vou deixar ela aqui. Scope Rift, Rocket Launcher. Vou olhar pra eu melhorar aqui. Não vou melhorar nada, não. Vamos embora então. Valeu, cara. Muito obrigado aí pela ajuda. Resident Evil é um jogo muito bom, galera. Eu acho que vocês já jogaram esse jogo. Com essa nova versão Resident Evil Ultimate HD Edition, o jogo ficou mais interessante ainda. Opa, tá dando uma. Dando uma lagada aqui, que estranho. Então, talvez deve ser porque eu tô fazendo o download de um programa aqui. Vamos ver, eu não gosto muito dessa parte aqui, que tem bastante caras por ali por cima, joga algumas bombas também. E acaba me gritando. Olha que legal, cara, essa. Vou ser picadinho. Aquela bandeira ali da. Já segue, hein, cara. Joga 10. Já mandei o cara pro limbo, não. O cara ficou limbo. Droga! Esse negócio errado aqui eu não gosto de. Nessa parte não dá muito certo. Corre, corre, corre! Droga, o bagulho pegou em mim. Eu não fui rápido o suficiente. Quase morri, eu ia ficar passando vergonha aqui no vídeo. Eu vou dar um upgrade na minha vida e um aumento nela também. Aumentou ali um pontinho, não adiantou muita coisa. Mas é isso aí, vamos ver se dá pra eu dar. Se dá pra eu passar rápido aqui, porque eu não quero que esse vídeo dure mais que 30 minutos, né? Tira na cabeça, dá um chute, o cara cai, eu vou lá e dou uma facada. Ah, maravilha! O cara segurou o bagulho até ele explodir na mão, né? Cara retardado. Então deixa que ele escape. Vou pegar aqui uma bala, vou ter que me curar de novo. Vou comer um ovinho aqui. E usar uma green arrow. Abrir a porta aqui rápido. Achei que eu ia levar
também ali. Vamos ver dele. Quebrar esse barril, não tem nada. Os caras de bomba, vão matar ele lá. Vou recarregar aqui. Morreu, vai levar os caras tudo pro limbo também junto com ele. E o Linho, como é moça, vai deixar o negócio cair ali. Vou dar umas pratas aqui. Mais pratas, vamos pular. Opa! Só que não, né? Já erro aqui, vai levar uma facada na cara. Nossa, que beleza, hein, cara? Você me irritou agora, né? Vai morrer sem cabeça, vai ter que ser enterrado de caixão fechado, rapaz. Outro que foi pulindo. Outro também que voou com uma bala de pistola .40. Essa pistola aqui é nervosa, hein? Só pode. Vai ter mais gold aqui. Vamos pegar aqui 800 pratas. Tem que fazer aqui é subir aqui em cima, porque lá na frente tem uma porta que precisa de duas partes de quebra-cabeça para abrir. Que tá lagando um pouco, porque eu tô gravando aqui. Vou dar o jogo em HD e sem lag, é bem difícil. Olha, cara, mas você me deixou nervoso, viu? Se fosse o Resident Evil 5, aí já dá um gancho lateral, um seco. De trás aqui? De onde? Tu não sabe, já dá pra pegar. Opa! Vou aqui dar um round rose kick nos dois. Mais nem outro aqui. Dá um barra kit duplo aqui. Tem um fishing shot de faca. Aí já caiu aí um babaca. Ia chutar esse bagulho em cima de você, mas não deu muito certo, né? Vamos descer aqui. Vamos lá pra parte que tem que fazer. Não quero perder muito tempo. Chegando aqui em cima, vai ter um mongoloide aqui. Vamos ver quem é o imbecil que tá atrás, ô babá. Eu acho que não sou eu, né? Sumiu. Foi desmaterializado com o coelho ali. Com a explosão. Embalagem de rifle, mas eu não tenho rifle. E não vou adquirir rifle durante um bom tempo. Vou esperar um pouco. Fechar a porta que tá fazendo barulho aqui lá por fora. Voltando aqui, galera, vai ter uma galerinha louca ali vindo pra cá pra. Quero um gol, cara. Eu tô percebendo já que eu tô desperdiçando muitas balas nessa parte. Eu não devia estar gastando muitas balas. Eu não vou matar esses zumbis aqui. Se eu não me engano, ali dentro daquela casa tem uma erva amarela. Vou dar uma passadinha aqui dentro. Tem um cara lá jogando bomba. Isso. Nossa, anos sem jogar Resident Evil e ainda me lembro das vezes que tem. Acho que eu só joguei o jogo umas 18 vezes no profissional. Olha aqui agora. Vou dar um kick nos dois e ainda deu uma explosão ali atrás. Ai, que bosta! Ah, moleque, isso é coisa de ninja, só os ninjas fazem. Só que agora eu vou dar um tiro na sua cabeça. Quem é o cara que tá jogando, né? Aquele truque ali? Vai explodir. Olha aqui o maluquete. Já levou um barra kit. Vou explodir sua cabeça aqui. Nossa. Já que eu falei que eu tô gastando muita. Beleza, isso. Valeu, obrigado, obrigado. A porta não pode ser aberta. Vamos aqui combinar. Pra não perder muito tempo. E agora
aqui, essa parte não tem muitos zumbis, mas eu vou usar aqui. Lembrando, galera, que eu não costumo muito usar a combinação de três ervas, que é a verde, a azul e a vermelha. Eu costumo vender, porque você consegue vender ela por um preço de 10 mil pratas. Que pratas é a moeda do jogo. Então, aí você sabe, você aumenta sua vida ou você consegue uma grana a mais para levar menos dano, né? Aí você vê. Meio relativo essa questão. Mais 800 pratas. Essa porta abrir, vamos abrir a porta aqui. Tem uma máscara ali dentro. Eu não sei, eu não vou me lembrar muito da questão de combinação de... De determinados tesouros. Porque faz muito tempo que eu jogo o jogo e eu não vou lembrar de tudo muito bem. Cara, eu achei que ia pegar, sabia? Se ele acertasse. Ah, não, agora vocês me deixaram nervoso. Falar pra vocês, viu? Nossa, o cara sobreviveu a um tiro desse. Vamos ver isso aqui. Ah, eu sou retardado. Vou levar um cuidado. Já levou uma facada na mão ali, morreu. E eu vou recarregar duas balas e magicamente vai aparecer seis. Bom, aqui tem um barril. E eles são trolls, não tem nada. Então vamos lá, deixa eu combinar aqui uma tal erva. Que eu vou usar daqui a pouco. Não vou usar agora. Será que os caras vão jogar bomba? Tá, eu vou me ligar. Não permita que escapem. Ó. Eu também vou te matar. Matei todos com uma tacada só. Isso aqui é mestre. Aí um deles não morreu. Filho do Nicolás. Se não me engano, esse cara tá lá, tá atrás da porta ainda. Tá atrás da porta ainda. Aqui tem uma Spinal. Eu queria saber qual joia é essa. Qual joia é a Spinal? Aqui na vida real. Oh. Ah, o cara tá aqui. De onde você surgiu, mano? Não. Essa foi por pouco, fala sério. Eu achei que ele ia acertar. Eu vou estar tentando, galera, colocar um capítulo por vídeo. Peraí, ele veio pra lá, eu tenho que vir pra lá. Eu vou estar tentando colocar tipo, o primeiro capítulo é 1.1. Se eu não me engano, esse é 1.2. Então eu vou estar tentando colocar assim de um ponto por cada vídeo. Vamos aqui a máscara. Eu vou ver qual que vai ser a joia que eu vou pegar. Nossa, galera, olha a qualidade dessa água. Eu não tinha reparado nisso antes. A não ser na época, nem tinha essa água, se eu não me engano. Olha quanto de água que tem aqui. Na época do PlayStation 2 ou também do próprio mesmo filho 4 para PC. Eu não me lembro muito bem disso, hein. Olha, gostei bastante dessa parte, viu. A Capcom trabalhou bastante no jogo e melhorou bem essa física. Então, de parabéns. Deu uma pausa na música, isso significa que os zumbis deram uma sumida. No profissional tem um zumbi aqui, nesse lugar onde eu acabei de passar. Ou, né, tem... Ah, é, eu me lembro de você, cara, dá pra fazer isso aqui, ó. Jogar ele lá embaixo. Morreu. Vai dar um item aqui. E eu vou tentar matar esses peixes
Vamos ver se eu tenho espaço pra colocar uns 3 ou 4 peixes aqui. Olha o sangue do cara, galera. Que massa. Essa eu gostei também. Tem aqui uma granada de luz. Eu vou vir aqui e vou dar um tiro de escopeta aqui pra ver se eu consigo pegar uns 3 de uma vez com um tiro só. Vamos ver o que temos ali. Não sei se é com tiro, né? Acho que eu tenho que chegar mais perto aqui. Mais perto. Vamos lá. Acho que agora foi aí, ó. 3 peixes. Tem um grande aqui. Beleza. Beleza. Vamos lá. É isso aí, galera. Vai, fica a dica aí pra vocês também. Descer aqui embaixo, pegar uns peixezinhos. Olha ali, dá pra ver a parte de cima ali. Olha que interessante a sombra da luz. Vai descendo aqui. Aqui eu vou chegar ali perto da igreja. Vai demorar um pouquinho, não lembro que parte. É aqui que vai terminar o capítulo. Se eu não me engano, aqui tem uma... Não, é em outra parte que tem a erva vermelha. Sempre, galera, igual o Leon fez ali agora, ele dá uma olhadinha pro lado, ou porque tem uma trap, ou porque tem algum zumbi. E vai ficar a dica aqui, galera, pra essa parte aqui do vídeo, é só você clicar pra cima, só vocês clicarem para cima e para a esquerda ou para a direita, e ele já ativa o negócio. E aqui dentro eu vou pegar a chave. Aqui não dá pra quebrar esse vídeo, porque o vídeo, porque ele vai fazer parte da próxima cutscene do jogo. Eu não vou salvar ali, porque aqui, se eu não me engano, já vai acabar o capítulo. Vamos pegar aqui, eu não lembro, será que acaba? Vamos ver aqui ali na frente. Aqui, ó. Aí ele vai abrir, aqui tem uma cutscene. Acabou o capítulo. Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu vou salvar aqui. Não se esqueça, galera, de verificar o canal do Diogo. O canal do cara é muito foda, ele tá cheio de vídeos maneiros lá, detonados do Resident Evil 4, do Resident Evil 5. É um canal muito foda, dá uma olhada lá. Se vocês gostarem do conteúdo do canal dele, se inscreve no canal do Diogo Games BR. É isso aí, galera, e agora eu vou mostrar pra vocês uma das melhores cutscenes do game Resident Evil 4. Uma das mais legais, principalmente no começo. E já leva uma na cara ali. Quando eu comecei a jogar Resident Evil 4 pelo PlayStation 2 ainda, olha lá, eu até falava, pô, ele vai desamarrar o tênis do cara. Eu me lembrava dessa cutscene, só que eu não tinha pego ela ainda. Aí ela ainda vai lá e dá 2 tiros nas costas dele. Foi massa, hein? Aí ela vai subir. E aí, galera, e acabou. Aí o cara vai lá e... Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Como eu falei, não se esqueçam de verificar o canal do Diogo Games BR. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo aqui com o game de Resident Evil 4. Tchau!